Éden, vou jogar um pouquinho aqui, depois eu entro na live sua lá, quando começar lá. Vou botar o Trilogy aqui um pouquinho. Depois eu vou ensaiar lá o. Vou treinar o The Lost Levels. Tô ouvindo não, mãe, tô ocupado. Não sei não, o que que é não. Celular aqui. Um pouquinho, galera. Só para terminar o que estamos jogando, para poder jogar o The Lost Levels. Não, não é aqui que eu tava, vou ter que voltar. Eu não tava nessa fase, vou ter que voltar. Que voltar aqui que eu não tava na fase que eu tava, não. Agora eu estou na fase que eu vou ficar antes. Continuar aqui o jogo que tava jogando antes, pra poder jogar o Trilogy. O Trilogy não, o The Lost Levels. Eu nem sei como que eu tô, minha aparência, porque. Tá carregando aí, então eu vou ter que ler aqui no YouTube mesmo. Deixa eu tentar diminuir a tela aqui do meu jogo aqui, peraí, pra me ler melhor as mensagens. Agora eu posso ler, vou dar a tela pequena aqui. O celular tá carregando. Passar aqui logo.
Passei. Ah, deixa eu verificar se o áudio do jogo tá saindo. Consegui tudo de cara, sem morrer. De cabeça. O que eu faço ali na pegadinha? Salve Geza, amigo rico, na praia que aqui é pertinho de casa. Tô jogando um pouquinho desse aqui pra poder jogar o The Lost Level depois. Tô terminando de zerar esse. Agora você é moderador. Você, Biel, um monte de gente.
Eu acho que eu vou ter que morrer aqui. Porque eu perdi um Kong sem querer. Fui olhar pra fora. Eu tô fora de casa aqui. Aliás, eu tô dentro de casa, mas a minha loja é do lado de fora. É, eu vejo as pessoas passando, né? Eu tenho que morrer. Tô dentro da loja aqui, mas o pessoal passa lá fora e fica olhando. O áudio tá saindo normal, a imagem tá normal, não tá gigante. Tá tudo de boa, tá tudo liso. Deixa eu ler aqui que eu não tô vendo, pera aí. Ah, eu vou te dar um emprego. Se você conseguir enxugar o gelo, sem ser gelo seco, eu te pago R$ 1.000 por semana. Vai ter que deixar o gelo seco sem derreter. Ah, eu te pago R$ 1.000 por semana. Trabalho fácil. Não pode derreter o gelo não. Deixa ele sequinho, sequinho. A minha loja é de enxugar gelo. Se quiser, trabalho fácil. Tá parada por enquanto para reforma. Tô ganhando dinheiro, né? Enquanto isso, tô na praia passeando um pouquinho. Mas o meu áudio tá saindo aí, a imagem tá boa. Ai, morri. Vou ter que morrer de novo. Morre. Vou ter que morrer porque tem que chegar com os dois lá por causa do bônus. Já consegui pegar com um só o bônus. Começa a live do Ed, vou lá. O Ed apareceu aí. Estranho. O áudio eu mexi aqui para funcionar legal. A minha live era baixa o áudio do microfone, mas agora voltou ao normal. Tem que mexer lá no OBS. Pegar direto aqui. Vou
jogar Mario depois, jogar outros jogos diferentes. Vou ir à praia hoje novo, mas não deu tempo não. Acordei tarde, vou amanhã. Tava jogando esse jogo aqui. Vai chegar. Pô, desde dia 11 eu comprei e não enviaram ainda pra mim. Tô esperando. Vou falar com o vendedor. Aí pega essa vida aí, ó. Fala, Danilo, daqui a pouco eu vou lá na sua live. Só na moita. Daqui a pouco eu vou participar da sua live, Danilo. Eu vou lá ver o jogo lá do coelho. Fala aí, Danilo. Live do Guedin Coelho. Aí, Danilo, já te dei o, como posso dizer, moderador, reparou aí? Agora eu vou ser moderador da live aqui, ó. Vou dar voz pro Danilo.
Valeu, Danilo. Vou que eu vou lá na sua live com o Biel. Você e Biel vai jogar junto lá, né? Ah, eu fui olhar pro lado ali, eu morri. Fui olhar pro lado e acabei morrendo. A vida não, vamos embora direto. Dentro de casa tá um calor imenso, lá fora tá um vento forte, tá até frio um pouquinho. Eu não posso abrir a porta da loja. Aqui às vezes eu fico horas aqui por causa do
Às vezes fica hora aqui cada letra. Tem que pegar uma letra e às vezes não dá de cara. Aqui ó, ele às vezes vem na, como posso dizer, tem uma parte aqui que eu tenho que pegar a letra nesse pneu, aí complica tudo. Pontos. Se eu aprender a criar loja, eu vou criar loja. Letra aqui que é complicado. Morri. Essas cordas malditas. Cada corda. Essa hora passa muita gente aqui. Corda me trollou. Acho que é aqui, ó. Ah, é aqui não. É no outro barril. Depois eu vou jogar o The Lost Levels. É aqui. Essa parte aqui que tem um barril que eu não consigo pegar de primeira. Consegui. Milagre. Milagre eu pegar de primeira esse barril. Me dei mal. Morri de novo. Agora eu passo. Eu tô mexendo com a cabeça assim, porque eu tô com dor de cabeça. Aí eu erro nesse pneu direto. Dessa vez eu passei de primeira. Agora eu vou passar de fase. Apareceu a mensagem aqui na minha tela. Que mensagem é essa? Aí, deixa eu apagar aqui. Palhaçada, porque tem passa gente aqui na rua, fica olhando. Aí eu tiro a concentração. Passa a gente ali na frente, eu fico olhando, tipo, estou passando. Loucura!
pode morrer os dois de uma vez? Não tem chance. Que desenho bonito. Vai passando a fase, sacanagem. Bobeira. Valeu, Nilo. Obrigadão aí pelo like. Daqui a pouco eu vou lá na live. Se eu souber como criar loja, eu crio. Mas eu acho que tem que monetizar primeiro. Obrigado pelo like. Dixon não vem, vem. Passei. A letra. Uma vez eu perdi essa letra e tive que voltar tudo no começo, cara, esse pneu aí, ó. Esse pneu acabou parando lá no buraco, ó. Passei. Mil pontos pra final da live. Salvar. Depois eu vou sair da live, que eu tenho que ir lá na live do Nilo. E também vou ter que comer. É. Agora é a fase antes do chefe, se eu não me engano. A fase aqui é meio chatinha. Calor aqui, mas eu não posso ligar, abrir ali a porta. Aconteceu, não entendi nada. Não entendi nada. Não entendi o que aconteceu ali. Não entendi nada o que aconteceu, Jesus. Não entendi o que aconteceu aqui agora há pouco. Perdi já o negócio aqui, acho que vou morrer. Deixa eu passar, não vou morrer direto. Morri, melhor. Tem que ter os dois.
depende muito dos dois. Mas depende muito dos dois. Às vezes, Jesus, aqui buga. Vou tacar esse negócio ali, às vezes a parede não quebra. Às vezes. Essa parede que às vezes não quebra. Eu tenho que morrer. Ai, quase que morri. Várias vezes. Morri. Essa fase do gelo, eu sou muito fã, não. Esse jogo fica muito como se tivesse morrido. Eu faço isso. Ai, morri. Caraca. Se tiver que passar o que eu tô pensando, já era. Tem. Já era pra mim aqui. Chefe.
Boys. Agora o boys. Aê, passei. Calor aqui dentro, nossa, horrível. Passei. Quase, quase mesmo. Se você quiser, qualquer hora você entra no carro lá, no Discord, eu te ensino, entendeu? Eu vou criar um Discord pra mim depois. Aí você entra no carro, eu te ensino como é que faz isso. Macete é fácil, fácil, difícil não. Esse peixe é cruel, mata todo mundo. Ela mata esse tubarão aí. Fala, Biel. Fala, Biel. Seja bem-vindo, Biel. Enquanto roda a live do Nilo lá, depois eu vou lá participar. Biel também agora é do moderador, viu? Todo mundo é moderador. Thank you.
ganhar 1.000 pontos no final da live. 1.000 pontos é da hora. Ah, é, se eu conseguir pegar o bônus de primeira aqui pra você. Aê! Calor imenso aqui dentro. Dor de cabeça tá do calor. Posso pegar essa 999 na primeira fase do jogo que pega. Eu vou morrer com isso aqui. Vamos pegar o outro macaco menor aqui. Agora como é que eu vou passar daqui? Se eu morrer. Ferrou. Morri. Se pegar o... fazer o truque ali, acabei morrendo. Morri. Amarela. Se eu for pegar o outro Kong ali, ó, menor, acabei morrendo. Dessa vez eu faço mais isso não. É, peguei aqui agora. Porque os Kong menores é mais fácil jogar na água. Os maiores são mais difíceis. Com certeza, top, de boa. Eu passo sem pegar, essas vidas todas. Consigo gerar até 105%, consigo gerar. Certeza. Ai. Eu só quero um pix de R$500. Eu faço esse desafio. Tô brincando. Eu faço sim, com certeza. Sem pegar as vidas, eu faço. Na boa. Ai, mano. Peixe. Peixe chato. Daqui a pouco ele morre aqui. Morre aqui mesmo. Vem Lula. Vem Lula. Vem Lula. Com certeza. Eu encaro esse desafio de moleza. E zero na boa. Passo o último mundo tranquilo. Agora eu passo. Antigamente eu morria, acho que umas 60 vidas lá. Eu vou tomar água. A água é bom pra dor de cabeça. Aí deixa eu mexer aqui. Melhorou. Vou pegar aqui. Não quero esconder. Thank you.
tá atrapalhando aqui. Muito ruim, cara. Enfim. Da torre, não. Eu queria descer, agora já era. Thank you.
Nossa, de boa. Legal. Eu sou meio que speed, não tenho paciência pra demorar não. Eu quero ir rápido. É que eu sou meio speed, eu não gosto de esperar não. Eu tenho paciência. Eu gosto de ir rápido mesmo. Nervoso e devagar. O que tem aqui? Eu nem lembro o que tem aqui. Ah, é o porta-caminho, é outro caminho. Ali a saída lá dali. Melhor dupla de todas. Thank you.
derrubar pra não dar aquele problema de a tela ficar preta. Problema da tela ficar preta. Ah, é. É, só tem um bônus só, todas as fases. E tem que pegar as letras, né? E o DK, pra poder ter a porcentagem máxima. Pronto, salvei. Se der algum BO, fica mais fácil. Nossa, um calor. Deixa eu ver quem chegou aqui. Fala, Nilo Substation. Nilo, obrigado, Nice, pelo like.
ver aqui a mensagem. Os piores dos piores do desse aí, ó. De Titãs. Quero ver o Nilo jogar. Olhar pro chat. Não posso olhar agora não. Ah, é, daqui a pouco começa, né? Meu Nilo passado dos piores. Quero ver o Nilo jogar no teclado. Esse jogo no teclado. O jogo do coelho. Chegou um presente. Boa. Sandy pra você. Se jogar no teclado, você vai ser o cara. Vai levar um Oscar. Se
pioneiro zerar no teclado. Vou levar um Oscar. Vou levar a estátua da Beyoncé de presente. Rodar, só rodei de estrelinha, não é mais nada. De estrelinha, o bichinho caiu. Doideira. Só de estrelinha, o bicho morreu. Que loucura. Eu dei estrelinha, o bicho morreu. Caiu. Loucura. Daqui a pouco eu vou acender a lâmpada aqui. Deixa eu dar um save aqui. Vou beber uma água também. Uma sede. Sede da dor de cabeça. Já volto. Bebeu essa uma água aqui. Acendi a luz. Agora vamos pro chefe. Fase boa do foguete. Agora é o ali não. Ele tá morrendo.
também. Toda vez que eu vou ali eu morro de novo, duas vezes. Tá de lado aí. Aí, fura. Morri os três Kong. Loucura. Caraca, eu não sabia que ele ia voltar, não. Se eu soubesse, não tinha jogado. Pensei que ele ia ficar parado lá. Agora eu passo. Thank you.
você com sucesso. Passar da fase do foguete e vou lá para a live do Eli. Pega meu celular. Deu ruim aqui. Tem que abrir a live de novo. Ninguém merece. Caracas. Deu ruim aqui. Ai, travou. Troço. Ninguém merece. Travou. Vou ter que passar do chefe de novo. Tem que abrir de novo aqui. Tô voltando aqui de novo. Voltei. Passar do chefe de novo. Galera, eu vou sair que eu vou comer e vou pra live do Eden.
Acho que eu vou abrir de novo a live aqui pra terminar. Fazer um teste aqui. Eu acho que eu vou sair, galera. Vou fechar aqui que eu tenho que comer. E aí, lá na live do Éden.